Atrapalha o seu sono? Como é que você entrou aqui? Eu vim pegar a ferramenta que eu deixei aqui. Uma bateia de metal. De estimação. Meu filho encontrou, eu não sabia que tinha dono. Aconteceu um acidente e ela tá no mato. Ela tem grande significado para mim. O senhor se incomoda de me mostrar o lugar? É longe. Eu não me incomodo de ir caminhando.